Cara, eu esqueci do Yuan Zi. Eu deixei lá, né, que eu tinha que resgatar ele com urgência e acabei esquecendo a parte da urgência. Então ele meio que ficou ali. É o seguinte, pessoal, vamos lá resgatar o maluco. Ele tá lá naquela terra mais ou menos inicial, né? Então, bom, vamos correr lá embaixo. Nós no ovo. E... opa, trazendo algumas frutas, beleza. Frutas de nível mais alto, nada mal, nada mal. Vamos lá fazer esse negócio. Seguinte, pessoal, algumas coisas aqui. Então, em off, eu peguei, fiz uma faxina aí nos negócios. Peguei também, ó, tô com 500 mil, né? Teve leilão. Peguei os itens que foram devolvidos, que não foram vendidos da faxina anterior. Coloquei de volta, peguei mais um monte de tranqueira. Vendi então aqui, tanto aqui quanto ali, né, na outra cidade. Então, a gente tá vendendo tudo que for de tier 4 pra baixo, né? 3 e 4 aqui. E 1 e 2 estão vendendo ali em, né, na primeira cidade. E aqui agora a gente vai tentar, né, defender o Yuan Zi. Enquanto eu tava fazendo a faxina também, entrando no inventário, né, a minazinha que mora agora no nosso porão, ela me deu um presente. Então, aparentemente, ela dá presentes de vez em quando. E qual que foi o presente? Foi essa Imperial Sword aqui. É um pouco melhor, né? Se for comparar ali 2.800, meu outro artefato tinha uns 2.000, um pouco menos de 2.000 de vida. Só que a defesa dele era tipo 30, né? Esse aqui é 150. Então o outro ele aparecia e morria na hora. Não dá pra fazer nada. Esse aqui talvez sobreviva um pouco, não sei, vamos ver. Mas ainda assim parece meio fraco, né? Pra um artefato. Enfim, vamos lá. Comprei também um repelente de mosquito pra ver se a gente consegue, ó, fazer as coisas aqui direitinho. Cadê? Repelente, Hua Feng, aqui. Aqui. Laser Repelente Charm. Bora. Então, com sorte, eu não vou sofrer 400 milhões de ataques de bichinho Nilba, né? Nessa descida. Vamos lá fazer o caminho. Sério. Tem cultivo aqui, a gente cultiva. Acaba sendo mais econômico, né? Peixe... esquisito. Mais humor. Ok. E você quer fazer um debate? Vamos? O que você faz de bom na vida? Forgado, mas é gente boa, né? Agri ajuda. Pronto. 10k, mano. Bastante coisa. Vou deixar que lá, pra lá. É, deixa esses minérios aí. Ali em cima, vamos lá. Opa. Vai parar? Não, já foi. O negocinho ali, mas tá. Inimigos fortes estão com... dentro de Laser. Seria difícil ir lá resgatar ele. Vamos. Resgata o cara aí, tá doido? É, 2.500 de vida. Duvido que realmente seja difícil. Pronto, morreu. Depois de repelir os monstros, você vê um raio caindo por todo o seu lado à sua volta. Você usa sua skill de movimento para ir... para entrar em Laser, onde você encontra Yuan Zi. Ele estava embaixo de uma... dessa pedra, assim. Se não tivesse catado, né, abrigo, ele certamente teria sido acertado por raios, né, e teria morrido. Então, uma palavra, você pega ele num braço... e sai correndo loucamente pra longe de Laser. Onde finalmente você escapou do perigo. E o Yuan Zi colapsa no chão. Um pedaço de metal. Metal. Ou é. Não afiado? Enfim. Cai dos seus braços. Você conhece como um pedaço de cometa. Um mineral extremamente raro. Se ele for esmagado e engolido com água, ele vai ter um efeito excepcional. Você esmaga ele e diz para Yuan Zi tomar. Ele faz como instruído. No entanto, ele também fica preocupado com você e oferece um pouco de água para a sua sede. Depois de beber, você percebe que ele misturou também um pedacinho aí do pó na sua água.
Você se sente meio grogue. E aí tem uma aura fria e sedosa viajando, né, de baixo pra cima no seu corpo, né? Pela sola do pé pra cima. Ah, de novo aquele bônus, tá vendo? 25 mil de vitalidade, 3 mil de energia, 3 mil de foco, nada mal. Tá, vamos dar uma cultivada aqui. Vamos ver se a gente sai desse lugar. Por enquanto tá tranquilo. Opa! Monstrinho aparecendo. Quem foi o demônio? Ali. Dreambreaker. Mountain Spectre. Isso é novo, não é não? É o que eu preciso? Normalmente esses bagulhos aqui que são os boss. Pode ser obtido matando Lord of the Beast. Dreambreaker Mountain Spectre. Não, é esse mesmo. Já vai ser um bagulho que a gente vai precisar. Então, ó, vai faltar a aura. A gente já vai pegar esse aqui de cara. Vou precisar de 6 tesouros, bastante coisa, né, pra esse breakthrough, que tá quase chegando já. Mas um já caiu no nosso colo, velho. Deixa eu ver um negócio. A gente tinha o bichinho que eu queria caçar aqui, só pelo material dele. Apesar que não é urgente nem nada, né? Também tem outro lá. Eu tô no meio. Mas é o seguinte, dá pra usar aquele bagulho que eu deixei de teleporte? Teleporte Feng Shun City. Teleporte vai remover a marca. Cara, dá! Pena que ele é uma vez, então. Entendi. Então aquele charme de teleporte que eu deixo aqui não é pra eu fazer um ponto permanente, né? Tipo, ah, coloco aqui e falo, já volto. Entendi. Achei que era um bagulho que ia ser permanente, mas beleza. Nossa, quase que eu venho me matar aqui. Enfim, ainda bem. Evento do espectro aqui vai me curar. Tá com a vida baixa e tal, ele vai lá e me cura tudo. Eu queria saber por que que ele aparece, se tem algum... Oh, caramba. Se tem algum motivo pra ele vir. Ou se é porque eu tenho feito bondade, o que que é. Ou se é normal, ele vem pra todo mundo também. Se é sorte pura. Mas toda vez que eu tô muito baixo de vida, o espectro vem e me cura. Enfim. Importante que a gente vai... Bom, qualquer coisa eu tenho um monte de ervinha aqui na inventário, a gente poderia ter usado sem problemas. Faz o seguinte, vamos atrás, eu acho que é ele. Pescocinho ali, apesar que acho que isso aqui é um modelo Nilba, viu? Tá, encontramos um peixe estranho. Que tem a... Tá, ele tem asas, perdemos o humor, maravilha. É, ninguém gosta de ver isso aí. O monstro vem correndo na sua direção, Berserk Beast. É isso ou é outro? É ele mesmo, tá. Mountain Spectre, 36 mil. Vai, 3, 2, 1, vai! O Melisman. Mata o ajudante dele. E vai usando o dash sempre possível pra deixar o dragão puto. Certo? Tá, tem os cogumelos aqui. Vamos pegar... Ai! Para! Peguei todos os cogumelos. Agora devo ter batendo forte. Eu não sei quanto eu tava batendo antes, que eu não tava vendo, mas... Confia... Ah, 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 ah! Ah! Tá quase, tá quase. Não vem nada. Maravilha. Para! Eu tô com medo de matar você sem querer, filha da... Vai. Ah, não pegou. Acontece, vai. É isso. Só na próxima agora. Nascente Soul Rubi Coral. Pode ser obtido matando Lord of the Beast, Dreambreaker Mountain, Spectre do blá blá blá. É, ataque mais 37, defesa, mais uns atributos aí, crítico, beleza. Ele também dá uma máscara, só que acho que é material, coisa boa. Temos um negócio de... Defesa, tá precisando do livro da defesa, inclusive de Nascente Soul, do próximo nível, nem é do meu nível agora. Mas olha só lá embaixo, tá vendo? Qualquer skill tem que estar no nível 273 pra eu conseguir fazer esse bagulho. Ou seja, eu tô tudo mais ou menos chegando nos 150, né? Eu tô comendo todos os frutos que eu tenho das seitas pra deixar tudo nos 150. Mas tá bem longe ainda, tá bem longe da gente poder usar esse negócio. Enfim, pegamos aí os negocinhos, Vixen Jade. Ok, e João soltar. Bom, beleza. Pegamos então o coral, né, uma parte aí. Agora a gente poderia já ir direto, se quiser, lá pra cima catar os outros.
Encontrei um monstro Candola, vamos lá. Mas sim, é bem forte esse negócio aqui do Cogumelis Man, viu? Mas talvez até forte demais. Inclusive, ó, ele não é nada mal pra limpar bicho também, ó. Aí pega aqui o cogumelo. Fica gigante, sai dando hit kill. Aí pega o pequeno, você balanceia o pequeno e o grande. Você simplesmente fica forte. Porque aí você, o grande te deixa lerdo, o pequeno deixa super rápido. Mas o grande também parece que te dá mais dano, né? Então, ele dá mais defesa, mas enfim. Vê se dá pra aceitar alguma coisa aqui em cima. Uma vez. Curtiva. Essas terras aqui de bicho, né? Parece que tem muita veia de cultivo. Certo, vamos lá então. Esse aqui é de Golden Core. Posso pegar fácil. Beleza, não encheu o negócio todo. Entrar na coisa. Vamos lá. Provavelmente vai dar umas ervinhas randolas. Colocar tributos. Não é gastar ervinha, é isso? Dar 50 ervas no altar. Eu não sei se eu tenho isso tudo, não. Tem não. E aí, como é que eu faço? É isso. Já ganhei um negocinho matando, né? Matando, né? Quebrando o baúzinho ali. Tá, beleza. Galera, eu acho que a gente vai trazer a seita já aqui pra cima, viu? Por quê? Porque aqui em cima que vão ter os, né, os itens corretos, mas a gente deixa três filiais lá embaixo, elas tomam conta umas das outras. E a gente vai focar no mundo onde eu tô. E, inclusive, a seita também pode spawnar, né, alguns dos atributos que a gente precisa. Fierce Origin Spirit Realm. Putz, grila, você quer que eu vá lá? Você é Foundation, você não vai ajudar em nada, mas eu tô com uns 20 mil, tô com uns 30 mil ali. Ou... vamos... preencher a vida. 600 e tal. Tá, vou gastar mesmo. Sem dó. Sei que esses bagulhos são bem difíceis de fazer. Já me lasquei, já perdi meu bichinho aqui, né? Ainda mais quando seu aliado não tá aí pra ajudar. Tá aí pra encher o saco. Mas... aqui vamos. Aí já morreu. Vai lá, Mr. Cogumelis. Falta dois cogumelos pra nós. Isso, boa. Pegamos. Eu acho que foi. Corre. Opa. Será que ainda tô sob efeito? Acho que sim. Quando tiver sob efeito, tá tudo certo. Agora não tá, não. Au. Ó, 90 e poucos, né, por hit, mais ou menos. Ah, au. Pegou. É, pegou só o pequenininho, droga. Cadê o maior? Não dropou. Bom, pelo menos... trolololololo. Cara, muito bom esse Mr. Cogumelo, viu? Certo? Enche bastante aí. Infelizmente, então, o objetivo tava lá em cima do lado. Opa. Aí, ó. Versão mini do bichão lá que eu não consegui pegar. Ai, ai, ai. Não consegui.
Necropsy Lord. Pera aqui o bagulho. Certo, ganhamos então Horn of Desolation. É um artefato antigo, né? Flauta psíquica. Isso aqui é pro nosso nível. E agora a gente não usa mais os negocinhos azuis, né? Pra subir o humor. Apesar que eu não tô usando muito humor, pra falar a verdade, mas enfim. Quem estamos aqui? Tá, True Discípulo, blá blá blá. Vamos continuar então nossa jornada. Contra o monstro. Será que a gente vai fazer? Aproveitar agora. Eu tô um pouco mais tranquilo. Tranquilobis. Trazer um lugar, né? Botar aceita em algum canto aí da hora. Certo? E depois disso, né? Primeiro tem que explorar pra ver onde tá faltando um teleporte. Que a gente coloca ali ela meio centralizada. E aí depois disso eu posso também aproveitar. E... subir minha reputação, né? Fazer umas missões pra vila e tal. É uma boa ideia. Isso aqui, inclusive, é... nada, nada. Ah, um flash. Cadê? Azures of Sky. Aqui. Meu amigo, você ouviu falar de um mal nascido em Yunmo outro dia? Mesmo alguém forte como um escolhido celestial pode cair nas suas mãos. Quê? Nunca ouvi falar tal coisa. Por favor, não me assuste. Bom, eu estou só falando que você deveria tomar cuidado quando você estiver viajando à noite. Se você não acredita, então você pode ir para essas áreas infestadas de bestas normalmente. Não, não quero morrer ainda, não. Ok. Tem alguma coisa ali também. É, ele olhou para mim e dá uma choradinha. Faz carinho no unicórnio. Pega nas costas. E aí, no próximo momento, ele saiu correndo no céu. Com os cascos no ar, né? Cavalgando no ar. De repente, não. Repentinamente, o unicórnio te levantou, né? Te levou para as nuvens. Tentar tocar as nuvens. A criatura galopa para frente. Você estica a mão e seus dedos deixam... um rastrozinho na superfície. E aí o cavalo acelera e te carrega para um lugar muito acima das nuvens. E aí você vê o nascer do sol glorioso, assim como ilhas misteriosas flutuando no ar. É uma maravilha, você fica maravilhado vendo isso. Finalmente o unicórnio te carrega de volta para a terra firme, depois de uma maravilhosa jornada. Ele olha para você e faz um chorinho gentil e vai embora. Caramba, velho. Quem diria que esse unicórnio ia ficar aí até agora, né? Tanto tempo fazendo essas tranqueiras. Meu amigo, finalmente fiz um breakthrough nas técnicas de comando de monstros. Por favor, invoque seus monstros para fazer uma batalha pokémonha de novo. Olha, o meu bicho que era para pegar agora, né? Que era super forte, eu não consegui pegar. Felizmente, né? Agora a gente espera... Nossa, horroroso. Não precisa nem pegar não, cara. Deixa quieto isso aí. Tá, um bicho que é bom de combate... certamente não é esse aqui. Esse aqui eu nunca testei. Possivelmente vai ser o mesmo, né? Que eu usei ali. Eu tenho o outro lá que tá... bom. Esse aqui mesmo, na minhoca, que é a melhorzinha. É de guarda. Ah, não. Tá no time. Está explorando. Tem você. Tem Blood Frenzy, né? Tem Crimson Pact. Tem... não tem grandes ataques nem nada. Metade do ataque, mano do céu. Essa aqui realmente é a melhor que eu tenho pra combate. Olha. Também tá trabalhando. Tem o Bambuk. Mas nenhum deles me inspira muita confiança não, viu? Tem essa abominação, mas todos eles estão trabalhando. Tem esse verme aqui doido. Cordão ali, 400. Cordão com um ataque e defesa bom. Esse daqui tem todos os atributos bons. Por algum motivo ele é só duas coisas, mas... tudo que ele tem evoluiu bem, tá vendo?
Tá, faz o seguinte. Vamos cancelar as viagens. Ô, caramba! Eles não estavam viajando, velho. Eles estavam no time, mas não estavam viajando, velho. Tá, deixa eu arrumar esse negócio. Decide de botar eles pra trabalhar aí de novo. Enfim, vai deixar livre você, minhoca, que às vezes eu tenho que usar. Então, vamos lá. Já aprendeu tudo que tinha que aprender mesmo. Não tem nada de muito excepcional aí. Vai lá, deixa ela de guarda. E bora lá. Ah, bom. Tanto faz, né? Podia escolher de qualquer jeito. Cadê? Minhoca. Pera aí, três? Dois. E agora eu nunca usei um que eu falasse que eu tenho confiança na habilidade. Olha, tem esse bicho novo aí, supostamente. Vamos ver se ele presta. Três, melhor de três, vamos lá. Caraca, velho, é tudo ao mesmo tempo. E o cara trouxe uns negócios exóticos ali, bora lá. Mano do céu, olha a lasgueira. Que é isso? O que quer que seja que ele trouxe, detonou meus bichos. Pau. Que pena. Agora, eu sei que meu design precisa de melhorias. Eu vou continuar pesquisando por alguns dias. Você pode me encontrar aqui enquanto eu me preparo. Claramente, meus pokémons não serviram. Ou eu faço breakthrough e deixo meus pokémons mais fortes, ou senta e chora. Talvez. Eu não sei qual que é o nível dos pokémons deles, né? Certo, certo. Tá, vou voltar pra técnica do cogumelis que tava dando certo. Mas sim, a gente vai precisar dar uma melhorada nisso aí. Isso aqui embaixo, tem alguma coisa ali. Essas ruínas aqui, eu acho, se não me engano, é coisa de seita, né? Território de captura. Rendam-se, demônios! Seus supostamente justos não são nada além de grandes bullies. Mesmo que nós estejamos... Nossa, a cara dela. Nós, mesmo que nós sejamos condenados, nós não vamos nos render a vocês. O que eu faria? Ajudar os justos ou os demoníacos? Ignore os dois. É, certo seria. Enfim, vamos lá. Vamos tentar descer um pouco o meu negócio. Então, Yingru. Pau nela. Solta aqui o bichinho. Ah, ela usa lança também, ó. Mas ela usa o dragão doido que fica batendo aí, os milinguido? Não usa. Tá implorando pela vida. Meu mestre Shukai, ele é o Nascente Soul. Ele está perto. Se você matar, ele vai vir atrás de você. Ela quer me dar um Chief Deep Secret, que vai dar resistência espiritual. É de madeira, né? Pra venenos e tudo mais. Não é muito útil, apesar de que é Origin Spirit. Monster Pellet. Os elixires, olha. Tá, vou pegar. Ainda fala, tá assustado? Está com medo? Vai tomar de cru. Obrigado por nos dar uma mão, amigo. Se não fosse por vocês, estaríamos mortos agora. Nós podemos não parecer humanos ordinários, mas nós nunca fizemos nada de mal. No entanto, esses supostamente justos estão, né, caçando a gente, né, querendo dar porrada por algum motivo. Nós não podemos ficar aqui por muito tempo. Eu obtive isso destes caras. São todos seus. Hora da gente ir embora, até nos encontrarmos novamente. O que, que deu aqui? Hora de... Ah, tá. Uns elixirzinhos, né? Nossa, 1000? De vitalidade talvez até faça alguma diferença. Excelência, notei que aceita. Tá faltando Spirit Stones. Beleza. Faz o plano aí. 8000. Pá. 46000 Spirit Stones pra uma seita que tá faltando ali. E... Mais uma vez a nossa carta aqui chegando. Eu fui capturado por um grupo de bandidos. Me jogaram no poço. Falaram que eu sou a... Bom, pessoa número 82 a visitar esse poço. Tem mais um monte de... Enfim. Quanto mais inocentes foram pegos. Você está furioso lendo essa carta. Como eles, esses bandidos ousam capturar e aprisionar ele? Você vai lá salvar ele? Vamos ressalvar ele de novo.
Nossa, ele tá lá embaixo de novo, velho. É isso. Multi texto to guy. Tá, tem... Tem uma briga entre uma... Um furão e uma raposa. Vamos ajudar a raposa, vai. Olha esse bicho aqui. Tá, não foi? Tem essa, isso aqui, se eu não me engano, dá pra vender lá na vila. Por missãozinha. Tá ali... Tá, a névoa tá saindo. Tem uma bênção, beleza. E requer 1.200 de foco. Uma coisa, isso aqui de ruínas... Tem alguma coisa ali embaixo, vocês viram? Perfect Sky Sect, não sei o quê. Tá, 1.200 de foco. Eu tenho esse valor. Só que eu acho que ele não tá liberado, né? Foco máximo zero de 1.700. Não, acho que eu posso, né? Break the seal. Entrar. Até sem retorno. Lá vai eu me meter. Eu tô achando que isso aqui é pra... Pra pegar os itens especiais, vamos ver. Array Core. Pra fazer o breakthrough. Mano do céu! Um de dano. Eu acho que eu estou no lugar errado. Eu acho que eu realmente estou na terra sem retorno. Ah, se, pensa assim, se eu conseguir ficar aqui por tempo suficiente. Né? Recuperando ali. Eu só preciso dar 47 mil porradas no negócio. É, run. Você está lutando um negócio mítico. Não dá para escapar. Maravilha. Fantástico. Algo me diz que eu vou ter que passar umas férias aqui esperando. Esse seria um dos problemas de jogar no caos, né? Você vai num bagulho que você não sabe o que é e pronto. Acabou sua run. Você foi deletado. GG. Inclusive, no caos, quando seu negócio de imp lá te salva, ele também te salva uma vez. Depois ele quebra e nunca mais conserta. Então, não ia adiantar muito também, não. Já estaria quebrado faz tempo. Enfim, meu bagulhinho morreu. Maravilha, a gente vai ter que voltar pra uma cidade. Perfect Sky Sect. Pular. Isso aqui é aceita, não tem nada a ver comigo. Certo, dá uma curtivada aqui de boas. Eu acho que o Yonzei eu posso salvar ela de boa, né? Porque... Normalmente ele tá metido com os bichos fatos. Tá, eu não tenho os livros locais. Não adianta nem eu ir lá. Iniciado, Origin Spirit, Vigilante Hours, Dragon Mountain. Tá. Podia tentar achar uma mestra, né, nesse tempo. Vai que rola. Nascente Soul Middle. Origin Spirit. Queria alguém bem alto mesmo. Né? Nascente Soul Formation, ó. Enlightenment pra Reborn. Será que tem como? Na cidade, as pessoas estão conversando aí. E aí muitas estão em volta do armário aí, das roupas... É, da entrada aí, da Immortal Wardrobe. É tipo a loja que vende roupas imortais. Mas seria tipo o armário de roupas, wardrobe. Enfim. Você chegou perto para ver dois... O que, que os parceiros estão discutindo? Ai, caramba. São as minhas duas parceiras. E tem algo em comum. Alguma coisa, não sei o que é. Enfim. Joana, Voivoid, também é sua parceira. Você... Tá. Joana, Voivoid, também é seu parceiro. Você está atrapalhando a paz por causa de uma roupa? Onzi, Voivoid me ama mais. Se ele estivesse aqui, você... Escutaria isso direto... Tá. Você escutaria que deveria me dar essa roupa. Que piada, Voivoid. Obviamente, me ama mais. E vai fazer você me dar a roupa. Mentira! Pode me... Obviamente me ama mais. O que você está pensando? Obviamente me ama mais. E aí, olhando, né, a briga na sua frente, você decide meditar, sair quietamente. São as duas únicas opções vitais, né? Ai, caramba. Sair quietamente. A intuição diz...
E seria sábio sair agora e você sair quietamente. Ai, caramba. Muito bom, velho. Muito bom. Tá, então tem uma galera aí. Tem vocês que estão cuidando das, de duas seitas, né? Que estão lá atrás. Beleza. E a gente tem, então, Soul Formation. Não tem ninguém muito bom na Soul Formation. Na Saint Soul. É, não tem ninguém excepcional aqui pra pegar. A Brightfire Bird, felizmente. Deixa eu ver, tem alguém sem nada? Vigilante. Não tem nada, não. Tá, eu ia fazer umas missões aqui. Mas assim complica. Blessed Gold Dust, eu tô ligado que acabei de pegar uma. Então, presente aí. Pá. Presente de reputação. Não vai ajudar muito, mas tudo bem. Preciso recuperar minha gourd aqui antes de inventar qualquer coisa. 6 meses. É infeliz, né? Mas fazer o quê? Forja. Tem alguma coisa da hora pra fazer? Tem duas. Ó, aquela máscara que a gente pegou. Esse é um ratinho, né? Rabinho ali, sei lá. Talvez eu possa fazer, então, um artefato com a máscara que acabou de dropar. Vamos dar uma olhada aqui. Forjar. Tem esses materiais que a gente pode usar, tá vendo? Inclusive Monster Pellet que o maluco deu. Então dá pra pegar com isso, mas... chegou no máximo já, né? Tá, seria mais ou menos esse negócio aí. Provavelmente não vai sair um negócio muito bom, mas dane-se. Origin Spirit. Ok. Blood Woven Mask. Tira 15% do dano causado dos inimigos na área a cada 4 segundos. Por 4 segundos ele estaca 4 vezes. Então aos poucos ele vai comendo todo o dano do maluco. Esse artefato tem uma área de efeito mais 50 inimigos afetados. Não podem usar skills de movimento. Máximo de stacks desse artefato da redução... tá, o efeito de redução de dano pode estacar mais uma vez? Será que é isso? E agilidade dentro de novo, menos 30%. Caramba. Esse é bom. Esse é bom. Apesar de que, ó, 4.200 de defesa, né? Esse aqui é... ele simplesmente é nível mais alto, né? Então, ele tanca até um pouco mais. Pô, gostei, velho. Esse aqui também tá nível maior, né? Origin Spirit. Invoca um javali selvagem na área alvo para te ajudar a lutar. Se você continuar soprando o chifre a cada 5 segundos... todas as unidades invocadas por seus aliados numa área recuperam um pouco de vitalidade. A agilidade aumenta. Tá, isso aqui então seria talvez pra build de madeira, né? Você voa com um monte de bicho e vai bufando. É, todas elas são bem da hora, mas enfim. Vamos lá, eu vou descansar talvez. Preciso passar o tempo, preciso passar 5 meses de uma forma produtiva. Talvez explorando, né? Eu vou descansar aqui rapidão. Vou nem falar com as duas ali, né? Porque vai que elas notam que eu existo. E nós temos então, deixa eu ver você, Ascent Soul, Ascent Soul também. Ó, essa aqui também é potencial de ser parceira, hein? Tá, você conhece um carinha uma da hora, artes marciais é sua aceita super legal, beleza. Também muito bom, tem que conversar com a gente. Como você esteve indo? Quer dar uma voltinha? Fazer um encontro? Beleza, né? Estamos querendo passar tempo, então vamos lá. Qualquer coisa a gente vai lá e faz 3 debates, coisa do tipo. Ouvi falar que você está muito perto de Gongzi. Gongzi é aquela outra que eu estou indo falar? Jiwana. Você poderia parar de ver a Gongzi e visitar-me com mais frequência? Caramba, a outra tá com inveja mesmo, tá enchendo o saco. Fala com ela aí, vai. Dá um Small Talk, dá um Dual Cultivation. E é, pegar duas parceiras pode ter causado algum problema, não sei. Olha a Gongzi aqui, ó mesmo. Não, tá tudo certo. Inclusive, ela tá no bottleneck já. Pera aí, Nascent So Early, bottleneck. Nascent Soul precisa do quê? Precisa da Nascent Peel 1. Velho, eu posso agilizar esse negócio aí pra você. Nascent Soul 1.
Até eu precisar disso aqui, provavelmente já restocaram. Ó. Pronto. Então, logo, logo ela vai dar um breakthrough aí que ela precisava. Você tá travado também? Então, você tá de boas. Beleza, essa aqui tá formando a mente taoísta. Essa aqui já tem. E eu quero saber uma coisa. Parecer alguém melhor? Soul Formation? Tá, não. Vamos embora. Temos... Ascent Soul, Origin Spirits. Outro Origin Spirit, tá? Lembrando que eu preciso é Enlightenment e Reborn. Alguém pra, né, ter um bom mestre. Vamos ver aqui. Tem mais uma seita lá em cima. Outra seita ali. Isso aqui a gente já tinha visto, mas bom que libera um pouco mais da área. Mais uma cidadezinha boa. Mais uma cidadezinha. Essa aqui eu não tinha nem ideia que tava aqui do lado. Essa aqui é a cidade que a gente já conhece. Tá. Talvez a gente tenha descoberto uma grande parte já da área, né? Apesar que Everfrost... É, Everfrost já é outra. 100,000 Hill. Aí tem esse Yumu, que é mais ou menos essa região. Se eu fizesse talvez minha seita ali no meio, fica relativamente... centralizada. Por que não? É. Eu vou lá buscar a bandeira então, pessoal. Será que não dá pra fazer nada? Aproveitar esse tempo aqui também pra debater com ela. Hora do debate. Lembrando, você é selfless. Tá, altruísta. Relaxada e romântica. Quê? Relaxada, romântica, altruísta. Tenta salvar todo mundo? Ou tira o quê? Tem diferença de opinião. É, não, errei. Preciso dizer, mas enfim. Importante que a gente ganhe uns pontinhos mesmo assim, então tá tudo certo. Salvar, aceita. Perseverança. E ajuda. É, isso aqui deu bastante certo. Então, personalidade de boa deu certo. 13 mil. Bastante coisa que tá dando na debater com ela. Muito bom. Terceiro debate. Podem ajudar. Ajuda a pessoa. E... perseverança? De novo, gostou bastante também. 13 mil. Bom. E o point free, né? E também relação free. Então, dá nem pra reclamar. O problema é, né, a gente ser atacado viajando por aí. Aliás, verdade, cara, eu acho que tem. Tem algo que eu posso fazer. Tem um charmezinho que a gente pode usar, um talismã, que reduz a chance de eu ser encontrado. Pode ser uma boa ideia nesse momento de fragilidade. Eu tô trazendo um desse. Cage, deixa eu ver. Por algum motivo, na aba de elixires você vê os negócios, né? Inclusive, vamos pegar aqui de lança. Provavelmente vou virar o cara da lança mesmo. Contra a minha vontade, mas virou o cara da lança. Até porque... realmente tem a ver com o dragão, né? Se você for ver, skill de lance tem um monte de dash pra você pular em cima e o dragão fica bravo quando você dá dash, então ele fica atacando. Então... é, eu acho que é feito pra isso mesmo. Faz sentido. Não que seja necessário, né? Por sorte, não tenho grandes inimigos. Mas eu tenho alguns que poderiam vir me encher o saco. Pronto. Foi disparado. Lembrando que tem um pouco mais de conhecimento. Né? Tô com 182 mil pontinhos lá de conhecimento. Depois tem que converter. Opa, ganhou mais bagulhinhos ali. Uma fruta de Blade, mais os bagulhinhos ali. Quartos. É, só besteiras. Manda de novo. Evi, apareceu alguém aqui. De novo. Ascent Soul de novo. Tá, ninguém que vale muito a pena de conversar. Vou dar um cultivate de novo.
O que ajuda também ela, né, a ganhar a XP. Então não é só eu. A Jiza atacou o Wang Mei. Jiza meio venceu e matou o Wang Mei. Ok. Olha, dá pra pegar esse negócio que não tem bestas especiais. Então seria impossível da gente matar. Sentsou? Na Sentsou? Juana tá ali de boas. Tá. Fazer o seguinte. Então eu preciso dessa região explorada. Pô, caramba. Eu vi. Tá, vamos lá então. Manual Pavilion. Não, esse aqui Bounty Board. Tem... Secreto de graça, enfim. Tem de matar bicho aqui perto. Isso aqui a gente pega de graça, né? Se você for caçar o Cogumelis Man, você vai completar ela de qualquer forma. Então, vamos lá fazer esse negócio. Então, vai dar livros de ervas da própria área aqui. Não enrola, não. Caramba. É bastante grande a área, viu? Também tem... Nossa, tem fraquecendo ali, mas... Perigoso levar essa pancada. Eu ponho uns bagulhinhos, boa. Lembrando que se eu morresse agora, seria final, viu, pessoal? Então... Periculoso. Certo, vamos dar uma olhada então no mercado, comprar, cadê? Talismã. Tá, tem esses negócios aqui, eu vou precisar de mais nível, certo? Isso aqui é pra reconhecer os bagulhinhos locais, né? Então, minérios e tal, coisa que a gente não sabe o que é. Tem isso aqui, eu não posso catar. Pontarias, opa, tem outros. Ah, mas mais rápido que meu ovo não é, né? Meu ovo é fodão. Cara, aqui, ó. Tem aqui Yumo, Psychic Charm. Esse aqui, Lure, ao contrário. Eu quero Repelente. Você tira os monstros. Teleporta. Aqui, Cloak Rune. Então esse aqui dificulta para outros, né, cultivadores te encontrarem nessa área. Esse mesmo que eu quero. Talismã aqui também. Manda ver. E esse de Nascent Soul. Não posso usar. Aí. Você vai, então, aprender Solar Banner Forge. Pera aí, Blood Imp, Forge Shard. Ah, achei que eu tinha feito já. Ué? Já não sabia, não? Enfim. Eu já aprendi essa especialização, genial. Ah, mano, tá zoando que eu já tinha. Ah, tá zoando que eu já tinha. Comprei tudo simiamente aqui. Faltou um. Eu já tinha mesmo. Da hora ver, da hora a vida. Tá, pega os talismãs aí. Prende aí de ervas e depois a gente joga fora esses negócios. Pois não, já se vira logo. Se livra logo, na verdade. Ux, aí, ó. Como gastar seu dinheiro à toa? Apesar que não é muito caro, não. Faz o seguinte, então. Eu vou usar. Aqui ele aparece que tá em Elixir por algum motivo. Na loja ele parece diferente, né? Cloak Rune e o Mo Cloak Rune, tá? Esse negócio aqui... Bom, esse aqui também usa, mas... Tem nada a ver, só pra gastar logo. Pelo menos vai ficar um pouquinho mais safe. Tá, então... A gente viu uma nuvem etereal embaixo de uma árvore. Dois homens sentam ali jogando xadrez. Um está olhando para o sul. Um velho com cabelo branco e uma barba branca. Mas ele parecia jovem. Com uma cara gentil e tudo mais. O outro, olhando para o norte, é um homem de meia idade. Com uma barbinha curta, pele escura... E uma cara séria. Os dois parecem estar pensando... Né, um pensamento profundo. Pensando que o jogo deve ser intenso. Você se aproxima para observar. Então eu vou ficar silencioso observando o jogo deles. Tá. Beber o vinho deles enquanto eles concentram. Tá, vamos só observar. Eles não me reconhecem, né, não me percebem. Continuam jogando. Depois de um tempo, eles sorriem um para o outro e vão embora. Mito do jogo de xadrez. Ganha mais 40 de insight e velocidade de cultivo. Interessante. Certo, deixa eu ver uma coisa. Passei por alguém muito importante. Então, só Nascent Souls. Beleza. Nós temos também Nascent Souls. É, tá vendo? Conheci bastante gente. Inclusive, tem uma rogue aqui. Que aparentemente falei com ela bastante tempo atrás. Ô, Fia. Você quer alguma coisa aí? Tipo, Nascent Soul, Golden Core.
Olha, esse aqui é de nascente sol, mas é de fogo. Não vou usar. Quer? Quer não. Não estou interessado. Por favor, me pare de me irritar. É, tamo bem aqui. Dual cultivation, quer nada. Faithful Lord Friend, selfish. Convite para encontro, alguma coisa? Quer nada. Tá numa missão, vaza. Nascente Soul, Nascente Soul. Bom, só tem pessoal Nascente Soul mesmo. Que vai ser muito útil, né? Quando a gente fizer a minha seita. Mas é o seguinte, rapidão. Vamos pegar lá embaixo meu bannerzinho para poder viajar. A gente vai colocar, então, relocação. Vão ser 90 mil Spirit Stones. Construir a canoa voadora. Agora a gente vai levar, então, a nossa bandeira. Deixa eu ver. Realmente seria mais ou menos aqui no meio, né? Alguma coisa ali, mas... Líder da seita. Para assegurar o desenvolvimento, gostaria de realocar uma galera. Vai lá. Uma coisa. Realoca uma galera. Do nada. É isso que eu usei o bagulho de cloak, né? Pra ninguém me ver. Todo mundo veio me ver. Beleza. No meio do mato. Você sabe por que que os corretos odeiam os não domados tanto? Eu vi rumores. Se você estiver interessado, eu me pago 500 Spirit Stones, ok? Tá, eu ouvi falar que os não domados são... Tem um background interessante. Eles são poucos em números, mas eles ficaram firmes contra os supostamente, né, corretos em Yumo por anos. O que significa que eles devem ser muito habilidosos. Pra saber a razão por isso, eles são... Tá, eles cultivaram decentemente um monte de... É um... Assim, um ancestral demoníaco poderoso. Claro, eles são, né, de um nível completamente diferente. Especialmente seu líder, Feng Yunshuo. Bem misterioso ou misteriosa. Ninguém sabe muito sobre ele. Exceto que ele é o mais poderoso de toda Yunmo. É tudo isso que eu sei. Você pode encontrar o QG dos não domados no sudeste de Yunmo. Mas eu não sugiro que você vá lá, a menos que você esteja querendo morrer. Claramente, eles possuem algo poderoso. Algo que aqueles corretos pagariam qualquer preço para conseguir. Ah, claro. E lembre-se que os elites dos poderosos... Uma vez, né, juntaram-se em Feng Yunshuo. No entanto, os Untamed, né, os não domados, ainda assim conseguiram sair vitoriosos. No entanto, quando estavam recuando, Feng Yunshuo, né, a família foi emboscada. E um assassino, pô, né, sequestrou sua filha. Feng Yunshuo não deixou eles irem, né, embora tão fácil. Vamos ver o que acontecerá, ok? Eu sou o sábio benfeitor novamente. Então, quando você ficar rico e dá presente para as pessoas, aí você vira conhecido, né, como o benfeitor sábio. É isso. De novo. Tá, mais ou menos aqui, né? Um pouquinho para cima, talvez. Certo, certo. Vamos lá, então, colocar, acho que é a bandeira. Quer saber o que é isso aqui? Vigilante Real. Ah, isso aqui é o território? Aqui, ó. Vigilante Real versus Tech. Ah, o território da seita. Olha só, cara. Que da hora. Tô quase no território. Será que eu posso colocar minha bandeira aqui? Cadê a bandeira? Ferrar, né, velho? Fiz o bagulho, eu tinha que ir lá buscar. Clicar no botãozinho pra pegar a bandeirinha. Mate cru. Enfim. Como eu ia dizendo... Era mais ou menos... Aqui, né? Certo? Mais ou menos isso aqui. Vamos ver se é possível, então, colocar a bandeirinha. Colocar o... Para o... Wukou Town Norte. Sim, vai.
Vamos colocar, beleza. Agora é só teleportar de volta, que eu ia usar o meu talismã, mas tudo bem. Tem uma discípula Origin Spirit que tá com potencial. Infelizmente, ela já tá numa seita. Mas ela tá virando, né? Escolhida. Será que estamos aqui mesmo? Realmente eu tinha conhecimento dos minérios. E... alguém passou aqui? Soul Formation? Não. Beleza. Uma vez. E vambora. Finalmente então vamos começar a juntar, né, os negócios. Lembrando, então tem duas Heaven Chosen aqui. Golden Core e Nascent Soul. Vocês têm um potencialzinho, mas sinceramente Nascent Soul... tá, Origin Spirit é mais baixo, mas enfim. Vamos lá, Grande Elder, você e você. Vocês vão, né, lá pra cima. Aqui embaixo vocês meio que vão se virar. Nós temos Golden Core, Nascent Soul. Vamos pegar todo mundo que for... oh, droga, vai vir todo mundo junto. É tudo ou nada, né? Nascent, Golden. O outro tá morrendo, mas tudo bem. Nascent ali. Esse cara Nascent. Eu vou deixar ele aí pra cuidar. Golden, Golden. Nascent ali embaixo também valia a pena, né? Pegar Golden... Golden e Golden. Esses aqui pode deixar. Tá, então vamos levar uma galera aqui. E, de baixo, tem a galera de condensação. Na verdade, eu tinha colocado condensação lá embaixo. Infelizmente, eu acho que ela remanejou, colocou aqui em cima pra seita ficar melhor. Preencheu nos slots. Ó, tem Nascent aqui embaixo. Nascent até dá pra levar. Golden Core é muito fraco. Certo, vamos deixar assim. E sim, tem um pouquinho de gente que eu foquei em pegar na área de recrutamento. Se não me engano, tesouro também. Eu fui catando bastante gente. Golden, Golden, Nascente. Condensação não rola, não tem como. Essa é Tier 3. Golden é 4. Tá, vai lá. Mais ou menos isso que deu pra levar, né? Tem alguns escolhidos celestiais e tal. Talvez a gente pegue uns materiais. Levar uns discípulos de backup. Vamos levar, então, 200 para começar. Depois a gente usa eles para contratar mais. Spirit Stones, leva grande parte. Grande maioria, na verdade. Ervas, leva a maioria também. Dane-se os materiais daí. Aqui também minérios, leva quase tudo. Beleza? E agora, né, aquela questão, refazer tudo, né, a nossa seita, mais ou menos, né, porque eu tenho, vocês viram que eu tenho bastante contato com gente de tier alto. O que me falta lá, na verdade, era uma seita pra eles virem. Muita gente se recusou a vir pra todas as seitas, mesmo com boas relações, menos se... tem um cavalo, aquele cavalo, né, que o cara usou, deu um pau nos meus, tem dois desse. Podia descer aí e dar uma olhada nesses bichos aí, um pouco mais de calma, acho que não é uma ideia, não. Bem fortinho esse bicho aí. Mas enfim, depois eu dou uma olhada aí se eu pego esses pokémons, vejo o que eu faço. Talvez caçar, né, os boss. Tem um inimigo ali dentro, tá vendo? Perigoso isso aí. E nossa seita formada. Imagino que a seita lá em cima não vai gostar muito da, né, da gente chegando bem na beiradinha do território dela. Certo. Novo pavilhão de tesouros. Agora a gente tem as frutas novas aqui, corretas. Manual de tesouros, a gente tem ainda isso, tem as artes que eu peguei dessa vez. Então realmente, na primeira terra eu deveria ter catado mais artes pra facilitar na segunda, mas agora a gente já tem bastante coisa, então não vai ser tão ruim assim. A gente pode catar então talvez a espada. Eu sei que tem bastante gente com água, então água e fogo, espada e coisa. Faz o seguinte, só pra deixar mais organizado. Fogo e água. E esse aqui, madeira com... deixa a madeira desse lado dos elementos. E a gente vai pegar mais uma arte marcial, pode ser? Talvez lâmina. Ou uma arte de porrada também. Pegar o punho. Pronto. É isso. Junta aí. Deixa juntar os manuais e tudo mais. Agora a gente vai poder capturar, né, catar uns negócios bem melhores, né? Nascent Soul, inclusive, não posso usar. Tô no Origin Spirit. Então deixa isso aí guardado, né? Os mais excelentes vão ser, obviamente, Nascent. Mas, beleza. Vai juntando aí. Depois eu vejo o que eu faço. Galera, então é isso. Espero que tenham gostado. Comentários aí embaixo. Vou ficando por aqui. Vou reorganizar, né, os meus branches e tudo mais. E até a próxima. Falou!